É isso. Eita. Não, bugado. Errando o put. Ai, meu Deus, morri. Esconde.
Oi. Tudo bom? Jogando. Tô, vocês me abandonaram. Ai, tomei. Live falida. O quê? Sabia que dá pra botar um botão no jogo pro gelo e um pro outro pra granada? Sério? Como? Achei mó bom. Mas como? Ué, tem uma opção. Velha, vai jogar agora? Dentro. Tá demorando. Calma, filho. Agiliza, meu filho. Você estava assistindo o quê hoje? Primeiro a gente viu Demon Slayer, aí depois a gente começou a ver o Instagram e depois a gente viu um vídeo de meia hora de uma mulher limpando uma casa. Que? Sério, vocês são doentes, viado. Mas mano, a casa tava muito suja, sério, muito podre. Sério, eu não te mostrei aquele tipo. Não quero ver. Vai estar muito sujo. Eu vejo todo dia minha irmã limpando a casa. O cara foi arrumar a net? Foi. Só não sei se melhorou. Melhorou. Tomara. O problema é que o meu PC ele só tanca 100 megas. A placa mãe. Pelo menos é isso que eu ia ter que ver se depois eu consigo atualizar a placa. Se tu não tivesse parado de fazer live, já tinha comprado uma nova. Bem melhor. Gripe. Bom, ele tá tudo certo. Sério? Salve, Kai. E aí? Olá. Tu tá com a carinha muito feia de gay nesse personagem. Tu não gostou? Eu achei ele massa. Eu tô ruim. Oh, cara feia. Japinha. É tua cara, tá igual na Vier. Então sou bonito. Ah não, mano. Por que você tá pelado dessa maneira? Não sei. Porque é a primeira. Eu vou pegar meu hambúrguer ali daqui a pouco. Ai meu Deus. Cadê esses caras? Quer peito? Toma peito. Não sei da capa nisso aqui, não sei. Também não. E aí, Pablo? Vai gerar o código já já. Vai, Calota. Quem confia no Calota, gente? Nem eu tô confiando em mim. Deus, para de correr, meu boy. Eu mato de capa. Mentira, tropeou na via. Meu Deus. Só... Cala tua boca, tu morreu. Tu fala comigo, eu não presto atenção no jogo. Salve, miséria da miséria. Caralho. Misericórdia, bem. Ainda essa miséria.
Morri. O cara já tá aqui. Sério, tá me dando full no peito. Eu morri, ó, o meu colete. Que? Novia. Eu tenho que me, tô me acostumando, galera. Vocês estão vendo aqui meu HUD que eu botei? Botei o gel e a granada diferente, tá vendo? Tem um botão diferente no emulador. Aí tô vendo se vai ficar melhor assim. Tomara. Se der certo, eu vou colocar no meu. Tô marcando. Corno. Não morri. Nossa. Eu buguei trocando gelo. Tava os dois aí. Ai, que saco. Se ele usar... Nem tem como ele usar o bichinho de novo. Que bichinho? Não vou falar que foi sorte porque... Foi sorte. Ih, não tenho aqui, mas... O quê? Já rilou tudo. Nossa, amassou. Pô, seu bicho. Esquenta a granada aí. Jogou muito. Então, final de semana é complicado, porque eu vou pra casa do Xavier. Ai, morri. Morri. Morri, Lex. Merda. Tô bugado, velho. O cara bugando pixel, velho, safado. Toma, granada. Ai. Sério, eu não gosto desse mapa, velho. Que? Tu tá usando esse personagem, vai lixo. Ah, morri. Puta merda, Carlos. Por que tu morre? Uai, não sou bom. Olha que bom. Vai, confio. Errou. Errei o Rude. Que Rude. Confio. Nossa. Nossa. Depois fala de mim que tá com gelo parado. Meu Jesus. Meu Deus, esse mapa de novo. Não aguento esse mapa. Aí, é duas vezes cada um, né? Tô bugado. Toma, granada, vai morrer. Toma, granada de novo. Que bom. Os cara, velho. Cara, eu não sei usar ainda esse... Isso o quê? O temporizador. Nem eu. Ai, tá muito... Capaz de ser nenhum, ó. Ali. É. Não tá deitado. Tá
deitado? Ele deitou no chão. O quê? Por quê? Ele usou o personagem. Ó a tua, rapaz. Então o chinês vai feio. Tu é um cocô de clã. Ai, beleza, errei o. Ó, cara, segundão. Ah, nossa, mano, olha isso. Primeira do dia não dá pra mim. Vai, Pedro, você perde, eu quero ir pegar meu hambúrguer. Eu vou perder, tu acha que eu vou ganhar? Acho, até por. Ó, tá vindo aí na direita. Queria esse capa. Boa! Agora só falta mais um. É. O cara é burrão, também veio de bocão, pô. Se tu ganhar essa, eu garanto as outras. É. Passa, filho da mãe. É. Tá fechando ao mesmo tempo, né? Ele tava pensando que você ia passar também. Eu não sei subir aqui, mano. Eu sou ruim. Sério, Lex. Quem não sobe? Olha isso, mano. Não sei. Boa! Só pra gostar, pode jogar sim, galera. Vou liberar o código de viajar na próxima. Vou viajar hoje, ó, vai pra onde? Pra dar porra. Viajar é mó da hora. Não. Sério, esse meu gelo. Morre não. Sério, tá bugando tudo, viado. Meu Deus. Agora vai demorar, não vai recarregar mais. Toma, capa ainda. Foi sorte. Meu Deus, a arma que o Dante escolheu. É você que vai escolher. Ah, é, cara. É porque apareceu. Sim, é porque apareceu amarelinho pra mim. Não era eu. Ó, oh, tá dando tomar tiro da reta aqui. Eu vou dar um capo neles. 30 de dano já. Oxi. Toma uma granada. Nossa. Vai tomar um personagem, cuidado. Tá. Meu Deus, aqui é aberto. Ele tá preparando pra tacar a granada. Pra mim,
Tá, já volto, vou pegar meu hambúrguer. Libera. Calma aí, Mudei pra me dar volta. pronto. Vai pro CS. Vai pro CS rapidinho. Ok. Ai, calma, deixa eu. Acho que não. Quer dizer, tá travando um pouco, né? Tô vendo que tá travando. Mas, pelo menos não tá igual a ontem, que tava uma miséria, miséria. Salve, Uriel, e aí? Se a live ficar muito ruim, vocês me avisam, que aí eu vejo se dá pra fazer. Mas acho que dá pra fazer muita coisa, não? É a vida. Que eu dou gol, galera? Oxa! Ou o emote. Eu nem conheço os emotes mais, porque não jogo há 80 anos. Os anos. Será, cara, que eu dou gol? Por causa do calote. O calote não tá aqui. Vamos esperar até. Deixa eu ligar a câmera aí. Pera aí. Tá chovendo. E aí, galera? Tá chovendo, mano. Pessoal, eu queria ajeitar pra aparecer meu teclado. Deixa eu ver se é porque tá muito pequenininha a webcam pra mim. Não consigo ver nada. Tá uma miséria, né? Ah, beleza. Não consigo mexer por causa do Free Fire. Não, mas deixa assim. Deixa assim. Dá pra ver o teclado, né? Deixa eu ver. Gente, você quer ver meu mouse novo? Gol nunca? Nossa, a qualidade da webcam é uma miséria, não dá nem pra ver o mouse. Mas é muito massa, ele pisca pra caramba. Tá. Vira a câmera, hein, calça aqui. Aqui também. Tá vendo aí? Tá. É, né? Porque como ele não entregou, outra pessoa entregou no último momento. Cara, eu não sabia que era assim. Mas é. Acho que ela esqueceu. Tem no meio. Ah, nossa, caí, tô com ver. Mas tu não dá. O menino tá vindo. Não, tá aqui também. Sério, que mentira!
Nossa, tomei de novo. Tomei da esquerda. Meu Deus, só vou deixar se merecer. Não salvou, não. Ela caiu, ela pulou errado. Sério. Caralho, ah, meu Deus, o cara aqui. Vai fazer nada por qualquer um, então tanto faz. Ai, meu Deus. É, filho. Agora a gente vai ganhar. Confio. Olha esses caras, mano. Gosto de bugar um pouquinho de pixel. Acho que tá tudo aí, na verdade. Vai comprar, filho. Fala que na hora que eu quero, se não for ele, eu vou falar. Ele vai dizer o Tem, o que é isso meio aqui? Tem uma arma. Ah, já comprei. Ah, então não tem mais. Acho que você deveria voltar a fazer. Tá doido, é muito
Morri. Meu Deus, cara, me deitou atrás do gelo. Falei. Meu Deus, cara, tá me entrando nada aqui. Embaixo da escada. Não vem entrar nunca. Olha, eu acho que eu lembro, mas eu não tenho certeza agora. Você chorou de verdade, chorou? Caramba. Na verdade, não é ninguém, mano. Meu Deus. Mentira, velho. É bom. Agora nerfaram ele, né? Porque não tem mais o bagulho da Alp. Apesar que tá até de boa o bagulho da Alp. Aí, ó, quando entrou aí. Você sabia que eu tenho um gato? Dá pra ver na live? Tem vários. É de apertar, ó. Aí eu fico deixando aqui em cima do meu teclado, às vezes eu aperto ele. Ai, ai, informação útil. Onde é que eu tô? Ah, tá, eu vou pra casa desse barco. Também já volto. Voltei. Tá, morri, tá tudo aqui. Os quatro. Capa nunca. Eu dei capa no cara. Meu Deus. O outro cara tá me finalizando. Nem a kill dele, será que é a kill dele? Me monta coisando. Sujei meu teclado. Tá ruim. É o quê? Sujei meu teclado, tá deslizando. Toma. Vai, calma. Vai, calma. Double kill.
seguidores eu tenho? Não tô te seguindo porque. Uai. Eu acho que eu tenho. Quantos seguidores eu tenho? Eu não sei, é teus seguidores. Só isso? 2 mil. Sério, eu jurei que tu tinha mais. Eu acho que o Naga tem uns 10 mil, né? Ou mais. Ele tem, ó, o ponto dele. Ele nem usa mais. Ele poupou. Por que ele não vende? Tem gente que compra essa porra. Então. Eu preciso de ajuda, filho. Ai, não. Morri. Olha o meu gelo, que lixo. Cara, é o mesmo squad que jogou da outra. Uhum. Eita. Eu nem vi o capa, porque tão coisado. Eu vi. É verdade. Sobre isso, tá? Sabe, Rafael, e aí? Vou tentar ir por aqui. Vou me arrepender? Meu Deus, se decide, garota. É muito caro vendo costas. Vai dar bom ficar aqui. Estão lá na garagem ainda. Puto. Fui pro meio também. Carai, puxou muito pro pé. Que? Tem cara em cima. Tem um meio. Nunca vi. Tem um cara que morri. Nossa, buguei. Merda, tadinho do Volt. Amassa. Esse gelo aí. Que eu acho que nem saiu o gelo. Eita, 3-0. Caramba. Sério. Eu acho que é o... Siga-me. Follow me. Go, go, go! Meu Deus, quem gastou esses 2 gels à toa aqui? Não sei. Estão rushando. Morri. Perdi. Bola aqui. Estão lá embaixo. Tá subindo. Morreu aqui. Boa, isso. Agora, agora temos que ganhar todas. Você não joga, joga. Só não joga com nós.
Vai jogar? Bom, é, mas a gente também não joga mais Street Fighter 87. Mas a gente joga. Ele tava numas guildas famosas. Só que agora eu não sei nome nenhuma não, porque eu sou ruim da cabeça. Só da cabeça. Nossa, tem 3 aqui, Lex. Nas costas. Não. Meu Deus, ele bugou o peito que sobe. Bala, 11 balas só, uma arma. Vai ser tudo capa. Vai nada? Já errei 4. Cara, muito direito, hein? Será? Puxando no meio. Tá na esquerda, último. Tá aqui dentro da casa comigo. Dando 0. Tá aqui, tá por aqui. Aqui atrás. Boa, panda. Amassou. Caiu de novo. Meu Deus, vocês não rushou no cara, mano. É só um. Double kill. Cara, vai salvar. Vai rushar com 10 de vida. 3x3, hein, mano? É, pra quem tava perdendo 3x0. 3x0, eu tô um bicho, mas nem sei o que eu tô fazendo. Capa, vou comprar outro, filho. O capa tá. Na vida no jogo. Pera, olha que capa que tem aqui no chão. Você não protege nem meu dedo. Ai, meu, tá coçando, socorro. Mas já. Nossa. Tá aqui, 2. Gastei 2 gelo, porque eu errei o primeiro. Foi muito pra frente. No gelo azul? Deitei. Tô muito miado. Morri. Já é. Os dois.
ter porque. Ai, Quem é o Gold, cabelo? vai É o não. Gold. Continuando, né? Isso É por isso que ele tá correndo. Costa, Lex. Costa, Lex. Meu Deus. Zero. E ai, novinha, meu Deus, o único que veio na minha live. Gente, depois de mim, meu Deus, sério, novinha, melhor. Eu tô pegando pesado, né? Eu não faço live há 8 meses. Aí, ó, meu Deus, o Frost tá falando. E aí, Frost? Ele falou alguma coisa, sabe o quê? O pessoal da live da Alexa me ama, filho. Novidade. Ah, é verdade. Cadê, eu acho? Calma aí. Navi, ganhei uma caixa que pode ganhar um cubo mágico, um monte de roupa. Será que eu vou ganhar um cubo? Eu confio. Ganhei uma cabeça. Um bicho, sei lá que porra. Caralho, que massa. Mano, tá aqui. Trocou, Alexa, de roupa pra tu? Me chama, mano. Tem... Calma aí. Calma aí, vou fazer uma roupa Bactaura. Calma. Vai, me chama. Tu pegou essa cabeça. Tu não falou que era alopácia, amor? Eu achei que era. Tu pegou ela onde, Carlos? Eu peguei uma caixa, não sei aonde aqui agora. Ah, foi num... Calma aí. Hã? Calma aí, eu acho que eu sei onde é que foi. 14. Cadê, velho? 4. Apareceu. Foi no bagulho de tarefa. De tarefa, de missão. Aí tem uma ali que tem uma caixinha dourada. Aí eu ganhei nela. Baú especial do passe de elite. Coletei a prancha. Meu Deus, tô fazendo aqui a minha vida. Coletei também. Cadê? Eu quero ver isso daí. Quero ver se eu consigo pegar essa minha também. Aqui procurando. Tipo, é num bagulho de missão. De missão? Sim. Aí vai em semanal. Peraí, aonde? Tá vendo. Então, aí é. Nessa caixinha dourada. Caixinha de cima? Não, na de baixo. Vê minha live, ó. Tô mostrando. Não, entendi. É acumulativo. Levantar companheiro. Sim. 5 vezes de moto quase. Aí ganha aquela caixinha, sim. Caraca, você levantou 5 vezes no modo clássico? Não, mas eu não ganhei ali, eu acho. Eu acho que eu ganhei em outro lugar. Eu. Partida única causar 1.600 de dano no contra squad na mesma partida. No de baixo tem na segunda semana. Ah, causar 1.600 de dano na partida. Poxa, por que eu não causo 1.600 de dano? Será que a PC é da hora? Ó, a dancinha que da hora. O bichinho dança também, ó. Lá de dentro. Cara, cabeça da hora. Fofinho. Olha quem chegou. Na Vier, cadê os caras? Na Tem um na direita. Morri. Que a mulher vindo morrer em mim. Tomou na cara. Salvou, eu acho. Ai, tomei dos dois. Nossa, tava esperando. Quem me salvar, eu dou um gift card de R$100. Como é que eu vou me reviver aqui? Tu tem o código, é só resgatar. Código podre velho, não funciona. O cara tá correndo muito. Para de correr. Vai de boca, vai tomar milhões. Meu Deus, que eu não vou falar nada. Copinha, quando bater 500 inscritos na minha live, eu vou soltar o gift de 100 pra vocês. É isso. Quero ver alguém. Caraca, Hã? Ah,
aquele gift lá, podre velho, ou tu vai comprar um outro? Não, aquele. Não tá ah, podre, novinho. É porque tu não tem que... É sério, pode comprar um gift zerado na loja que tu tem que, tem que confirmar tua identidade. Aí é? Caraca. Mas também é só uma vez que precisa. Depois... Desapega de sair de sala. Ai, tô saindo da live. Dois direito, não viu? Dava pra atirar no pé, meu Deus. First blood. Meu Deus. Cara, cortou, mano. Double kill. Pega uma arma pra mim. Peguei. Peguei uma desses que soltaram aqui. Só de atiradeira. E foi que é deserto, né? Pega. Vou pegar a esquerda aqui. Na vier. Peguei. Teve. Valeu. Oi. Tem cara atrás da piscina, eu acho. Juro, eu até abri a mira pra finalizar aqui. Eu quero pegar meus 600 de dano, acho que não vai rolar. Ah, talvez dê. Pra que tu não vai pegar a cabeça? Meu xará, sabe? Tem um coisa aqui, ó. Oi? Peguei o cogumelo. Tem outro. Eu tô aqui. Cheio, eu soltei outro ali. Porra, não veio, comprou nada, hein? Sabe que meu nome também é Bruno? Capim, você sabia que meu nome é de Carlos? E não é Carlos? Ai, cai! Poxa, não veio ninguém. Tem aqui na escada da direita. Pô, tá tudo direito na verdade, parece. Tem lá na Harry Potter. Errou, amor, meu Deus. First blood. Tentei aí. Nossa. Tem dois aqui. Ah, não. Tem três caras ali, velho. Sim. É mesmo. Tentei outro. Boa. Double kill. Boa, galera. Vou pegar uma pra mim, né, beleza? Eu já tenho uma. Já tenho. Eu não peguei, não. Peguei, não, viu? Tá ligado que nós é nós. Ó, fiz 1.700 de dano já. Agora tem que pegar o negócio. Sai da minha frente, tocou. Calma aí, tô dando bola pro navio. Olha a toa, rapá. Ele é abusado. Abusadamente. Comprei uma AWP. Comprei um deserto, sim, que eu já tinha um deserto. É só pra não usar. Eu comprei pra. É, se a gente perder esse round. Laís Marques. Laís Marques da Conceição. Nossa, tomei 3 capas. First blood. Quem me reviver, eu dou um grifia de 100. Tá, meu Deus, na vida.
muito ruim. Eita. É da minha que não é, né, velho? Tem ninguém. Nem sabe onde estão os caras? Lá, marcou. Os dois estão lá. Eu acho. Sério, que nojenta, viado. Sério, ainda bem que morreu. Ainda bem que morreu. Tava mesmo, não. Que? Não veio salvar. Que? Meu Deus, não veio salvar, viado. E agora que a gente perdeu o round, o que tu vai fazer? Puxa, ficou no mil que o jogo fora. Eita, pô, ainda tem mais que eu. Eu vou comprar duas Alpes. Não, Cássio. Eu tenho R$1.000. Eu tenho alguma coisa de R$1.000. Comprei duas Alpes. Eu quero uma bike. Tô sem gelo, tô sem nada, colete. Mas eu comprei duas Alpes. Pode revezar com o Gold. Pra mim, deixa eu lá. Não, 117.1. Alexa, você só sombra, que eu não tenho nada. Não tem nada, porra, nada. Porque eu comprei duas Alp. De AWP na minha filha. Mas ele tá um tiro. Vou ter logo calo de dois AWP. Não tem lá não, né, velho? Eu vou ficar nervoso. Vai, calma, joga. Por que ele comprou duas AWP? Não sei, eu quero jogar de duas AWP. Ó, dois é dois. Ai, meu dedo, bate o dedo. Vai até que hora? Ah, agora fodeu. Viu? É, eu peguei. Vou comprar mais duas altas. Então não vou jogar nunca. O navio, você me dá o navio? Meu Deus, amigo. E Lex? Então, pra quem me der uma bike de enduro, eu dou a Lex. Enduro? Que porra é essa, moleque? Uma bike de R$30.000. 30 mil reais, eu fico bêbado a noite todinha. Para pra direita, só. E esquerda? Não tem ninguém esquerda, sem esquerda. 3 vezes 3, toca. Moleque, não via. Ai, que tiro, cara. Temos aqui. Morri. É, morreu. Ele tá ali a bot, né? Não é possível. Tá puxando. Tem dois com caldo, o cara vai morrer. Vem aqui. Caralho, meu Deus. Já perdemos, filho. Pô, Alex, tu podia pelo menos deitar dois pra no suspense, tá ligado? Depois morrer. Ah, não, suspense é foda. E aí, foi a primeira do dia, troca, relaxa. É sua. Mano, dei 3.400 de dano, se eu não pegar a cabeça. É que tem que pegar 1.600 certinho, Alex. Não. Será? Pode pegar nem passou? Mais nem menos. E pegou? Deixa eu ver. Meu Deus. Ah, eu peguei a caixa, calma aí. Então, aí você vai num cofre e abre a caixa. Aí tem que ter a sorte de pegar. O moleque tá falando no chat do jogo aí, ó. O que
que tá falando? Não, deixa eu ver. Ganhei ticket de arma, Carlos. Não eu ganhei, também. Carlos. Posso? Ele tá perguntando se pode criar uma sala pra nós. Falou. Posso criar uma sala pra nós? Ele não falou uma sala, ele falou, posso criar uma pra nós? Carinha, vai, ele mandou mensagem aqui. Meu Deus. Eita, tá dando muito retorno. É o Navier. O cara me chamou pro squad lá. Caraca, tem um emote muito doido do mapa. Sim. Novo, sei lá. Viram? Não. Eu vi. Ai, velho. Tem um giro grátis, Carlos. Tu girou? Girei. Nesse bicho que parece o marionete, é né? Na loja, na... Eu tinha um bagulho aqui de rodar, eu perdi, eu acho que é arma. Não pega nada na conta. Ó, o bicho chamou pra sala já. Quero jogar contra vocês. Eu não sei a senha. Amor, vai pro outro lado. Que lado? Lado. Sei lá, tem que ficar equilibrado, né? Tá equilibrado? Tá. Ah, e o gold é bom no calo também. Não, não, calma. Espero o povo entrar, vai. Só nós mesmo. Deixa sei. O povo da live. Meu Deus. Ai, eu não sei se ele morreu. Vamos ver qual que é a senha, galera. E aí, Gleison? Ó, a senha é 45. Só entra, tropa. Senha é 45, você vai ter 6 mil inscritos. Ou eu jogo com vocês? Eu não sei agora. Ah, vai ficar muito roubado. Por que eu sou ruim? Eu roubado, tu nem sabe. Eu acho que o Alex tinha que ir pro outro lado e eu ficar solo aqui. Ah, tu tá fechando demais, né? É, eu também acho que tu não é essas é coisas, bom. Não. Tu é bom o quê, moleque? Tu tava sendo carregado pela Alexa. Tá ligado? Vai falar. Ele botou gelo infinito? Como é que munição eu vi? Finita. Não. Então tá munição infinita. Sim. Infinito. É, deixa infinito. É melhor. Gelo infinito é muito ruim. Sério, não é o. Primeira vez que eu jogo assim no emulador. Sério? Uhum. Nunca joguei não com gelo infinito. Última vez Mano, que. Eu nem sei se vai entrar a gente, porque, né? Apesar de ser 6 pessoas na live, nem sei se vai entrar. Calma aí, vou soltar aqui na live. Tropinha, entra aí, ó. Daqui a pouco lota, só curte. Minha live com 2 pessoas, na velha e o boot da, do YouTube. Minha live caiu. Mentira, então, fala, Bruninho, eu tô ligado que tu. Tá nada, na velha é velho. Gente, me diz aí, alguém mais vai entrar na sala? Porque se não for. Eu acho que tem que entrar só mais um. Vou jogar com o Carlos ou com o Carlos? Tu vai jogar com o Navier ou sem o Navier? Ai, meu Deus. Você há 8 meses atrás, isso aqui lotava em 1 segundo. Pô, se tu não tivesse parado agora, ia lotar em 1 segundo. Aí entrou mais um. Ó, vem pra cá. Pro outro lado. É, nossa, entrou mais um. Opa, panda. Ah, beleza. Lotou. Bora, oh. Galera. Só dá gol. Meu Deus, saiu. Meu Deus. Não sai, gente. Continua. Pior que eu não tenho nem ninguém pra chamar, tipo. É. Também não. Ele não, falou gol. Que gol que é? Por mim pode não. Dar gol. Não, não sério. Quero também quero não quero não, você não. Direito, senão eu vou perder. Não vai, eu vou. Tô no teu time. Ih, sai fora, Navel. Navel se exibe, né? Não. É, vocês vão ser amassados. Mano, eu não sei nem tacar gelo, nem moço. E eu? Sério, o bom é que é gelo infinito, filho.
É mesmo, cara. Então fodeu, se a cada gelo que tu taca, tu para, tu nunca vai sair do chão. Sério, você está trolando. Você está trolando. Você está duvidando da minha capacidade de jogador. Iniciante. Todo mundo já comprou o Desert aqui. Não é Jerifeza. Não? Graças a Deus. Não. Graças a Deus. É, não é não. Sério, trolou. Bonzão. Não, era pra ter gelo infinito. Watch your back. Mike on. Vem cá pra lá. Deixa eu escapar daqui. Eita. First blood. Tá o último. Tá, uma escada, tem uma escada. Esquerda, esquerda, esquerda. Não, Lexa, sou mobile. Deus, sua moleca ruim. Só dei um cabo muito perto. Ah, era o carro? Era. Porra. Sério, vou amassar vocês, viado, é porque eu não sou bom de deserto. Tu sabe ver quanto na guerra? Meu Deus, hein? 10 anos sem jogar o jogo. Vem cá lá, bebê. Eu sei que o navio vai pro direito. Sério. Eu tava x1 com o carro. Não tava não. Porque eu tomei do outro. Tu que isso? Tu tava comigo ali, tu entrou aqui. Uai, eu entrei porque eu não queria enfrentar você, te amassar aí em live, tá doido? Não faço isso com amigo não. Ah merda, eu comprei uma granada aqui de não sei o que, pra nada. Não é, se tu passar aqui, filho, tu vai tomar 3 capas. Se eu fosse tu não passar pra tua esquerda não. Nossa, passou mesmo. Mas é, passou, vagabundo. Me deitaram, cara. Salvada. Dá, é. Tem um cara. Boa. Triple kill. Eita porra, calma. Mano, sério. Eu tô amassando, velho. Olha meu dano. E minha kill. Vale dois?
Um dia eu vi um estela cadente pedido. Sério, tem uma antena, viado, de vocês, que lixo. Caralho, morri, errou. Boa, deitou. Sério, papo, os caras só pegam minha escuminhada, viado. Fazendo nada. Falta na via chamar. Mas a sala não é na via, não. Ai, tô morrendo. Eu nem. Ele falou que não tinha ninguém lá quando. Só não caiu na move. Ele falou que tem a pior, tem que chamar. Foi isso. Não, eu não tenho. Não sei se ele tem mais pessoal adicionado, não. Natalina. Ninguém veio. Eu acho que foi todo mundo de esquerda. Eita, eu tô jogando contra vocês, meu Deus. Aquele ali, ó. Você vai tomar forte. Vou tomar peito, ele tá muito medo. Moleque, quebrou. Quebrou, não ganhou. Moleque, ele deu o cara de trás de mim. Só os vermelhos. Ih, gente, vai perder, hein? Esse aí puxaram. Mano, é 7 rounds. É 7 rounds. Não, tô tentando ver se não via, não. Viado, não tinha visto. Tem que pagar 5 pontos. Cortinha safado. Ah, eu tomei. Meu Deus, só dei peito. Eu nem credo. Tu pareceu ser mozinho agora, viado. Meu mozinho.
que o carro me matou. Gostou? Eu não havia falando que era melhor ir com os pais. Tá perdendo, vi. Falou, me. Oi. Tá me escutando, não? Tô. Oi, tô falando, ele tá falando Carlos. Carlos que... Não, que eu ia falar Carlos Quebrantes, aquela coisa. Ah, eu achei que você ia falar. Eu já tinha falado. É, falou, mas... Caralho. Nem o tempo que eu fiz aqui. Eu pulei, sério, tem um bicho aqui que tá com a mesma roupa da Alexa. Eu penso que é a Alexa. Não buguei! Meu Deus! Que foi isso? Nossa, dei dois capô na Alexa. Foi tu? Uhum. Sério, Lexa. Porra, esse personagem não devia valer, não. Sério. Tá. Ninguém falou da outra vez. Sério, horrível, velho. Sério, escroto. Sério, muito, mano. Cara, vou dar na live da Lexa aí, tropa. Vou dar personagem roubado. Sério. Vou denunciar a tua live, garota. Ai, ai, muito bom. Sério. Denunciar qual motivo? Comportamento tóxico. Peito. Eu segurei o tetinho. Peito. É, Navia, eu acho que se a Alex tivesse vindo pra cima aqui, tu ia ser amassado, boy. Pô, esse moleque é bom pra caralho. Esses dois aí são bons pra caralho. Uhum. Todo mundo é bom. Eles... Ele está com 10 e 7 kills. Então. Ela vê que eu tô 3.200 de dano, matou a Navia. O moleque aqui tá com 5.200. Que é o boot? Como é que salva se eu não consigo salvar? Cadê? Ah, também do Carlos, mano. Cara, meu Deus, double kill. Eu não sabia que o Carlos tava ali. Pra mim tava todo mundo, tipo, pra frente. Eu ia pegar aqui. Sim, um de vocês caíram. Caralho, já não tamo bem, com menos um. Ferrou. É, fi, essa é a última de vocês. Se fosse vocês, eu amassava. Alexa, só um foguetinho. Aham, essa desgramada. É em mim essa porra. É, fi. Bom. Tá bom, foi divertido. Foi. Pra mim foi mesmo. Muito tempo que eu não jogo sozinho. Caso o goleiro que ganhou, sempre os caras carregaram. Ih, fi, eu ganhei, não importa.
Eu não tava me exibindo. Olha, eu fui a MVP dos meus pais. Tô bem. É, vai, será que vai ter mais salinha? Salinha, legal. Lexa, sério. Criar salinha pra nós. Sai da casa. Vai se tratar, garoto. Não vai tu, poxa. Falou. Sai do quê? Ai, que susto. Ai, eu só queria um chocolatezinho. Vai minha cara. Ué, tá, tá não, pra mim tá com a cara de palhaço. Ué, tá vendo o olho brilhando? Meu filho, não. Eu tô no suave, eu tô vendo teu nariz vermelho de palhaço. É, mas você não tá vendo uma máscara vermelha em volta? Não, não. Tô vendo uma máscara azul, sei lá. Chapéuzinho vermelho. Uhum. Tá não, tá com a cara. É na live, onde é que tu tá? Sério, quanto não tem roupa na vida, meu Deus. Beleza, eu vou entrar, esperar o Neve voltar e aí vou liberar o filho. Aí, a gente vai revezando, tá? Pra ver quem quer ir, quem quiser ir, quem não quer ir, quem quer ir, vai, quem não vai. Chama. Eu nunca joguei de príncipe. Que? Não. Mentira. Impossível, eu viado. Eu tenho rosa, sabia? Sabe que dá pra trocar de roupa aqui no squad, né? Sim, é porque tava bugado. Aí eu queria arrumar. Vai. Vou colocar aqui um príncipe rosa. Vou deixar eu achar. Ficou horrível. Ele falou, vai gerar código de... Agora era o Caio mesmo que tinha falado. Então vem, Caio. 16, 17, 64. Vai se grata, garota, sai da minha. Deixa eu te imitar mais ou menos. Troca esse cabelo aí. O Caio é o Panda? Acho que é, né? Não sei. Ele tá aqui? Tá no Skype? Ou não é esse Frost aí, não? Não sei. Caio, qual é o teu nick? Eu esqueci, meu Deus. Idade é... Oi, novinha. O cara tá falando que eu tô no chat. Esse é o Bruninho. É, esse é o Bruninho. Bora, filho. Quero jogar. É o Kim. Ô, Caio, esse daqui é tu? Não, né? Eu não sei mandar esse rostinho. Eu não tenho esses rostos. Eu sou seu fã. Comprei. Ah, esse é o Bruninho. Eu vou criar outra melhor. Pra não ter que expulsar. Tadinho, eu caio primeiro. Não. Tá indo falar nada na live? Calma aí que eu vou criar outra, Caio. Eu acho que o Caio tá adicionado. Calma aí. Nossa. Acho que o Caio é o Panda. Não é, eu tô doida. Sai lá, mulher. Aí, ó, tô te amando, Caio. Aceite. Depois vem tu, Frost. Aí. Vai se tratar, garota. Olha o pato dele, que engraçadinho. Foda essa skin dessa arma aí. Que arma é essa? É dos velhos? Não, é o... Sei lá. Não sei que é, não. Não, 12 não tem cartucho, não. É, tem aquele pente ali. Ué, isso aqui é uma AK? Não, AK não é não. Eu acho que não, tava muito reto. Eu ia olhar agora, mas esse aqui não dá. Meu Deus, eu tô horrível com essa roupa. Sério, tu tá horrível com essa roupa. Tá, mas tu tá falando que tá horrível. Eu tô horrível. Eu ouvi tu falando, tu tá horrível com essa roupa.
tá precisando. Sério, eu tô pensando que nós estamos jogando separado ainda. Nós vamos subir na plataforma aqui das costas, tropa. Tu clicasse? First Blood. Eu tentei. É, tô vendo. Eu juro, porque não é aberto, eu esqueço. Ah, a casa é muito confusa também, vai ficar. O que foi? Esse capa mentiroso. Caraca, eu tentei. Que capa mentiroso. Caraca, mano, como é que é? Tu não vai salvar o povo, não? Juro que eu tentei. Olha isso, esse caos é muito cocô, mano. Caos é meu. Cala sua boca. Assim eu sou ruim. Quê? Tu deitou. Ele deitou no chão. Deitei não. Foi eu que deitei não. Vem cá, minha kill. Aí vai, salvou. Vagabunda. Não vai, porque ele já rilou e vai te matar. E eu vou matar os dois. Eita, tá na direita já aqui, Lex. Tem um na direita. Tem outro na vez. Tem outro capa. Pra mim ele ia tomar só peito. Galera, o próximo foi o Frost e depois tu vem. Sério, mano. Esse negócio de eu chegar do serviço, tirar a camisa e sentar na cadeira de couro, viado. Na hora que eu saio, chega tá o mel em couro. Sério, não consigo, viado. Eu não consigo chegar em casa sujo. Eu não tô sujo. Eu só não tô adequado a limpo. Acabou de falar aí. É. Porque ontem eu dormi sem banhar. Meu Deus, tropa. Mentira, tropa. Ah, cala a boca. Minha mãe trocou ali só hoje. Tem na casa da frente. Vai não. Tem um aí pra esse lado, cara. Beleza. Não sei se ele tá ainda. É, tá. Que droga. Ai, tomei daí. Ah, mano, esse cara é bom de deserto. Olha isso. E do rico. Meu nome podia ser Edi Rico, né? Vai dar com essa massa. Olha lá, paradão. Sério, ele é bom de capa. Se eu fosse, não confiava, não. Você é bom de peito. Olha lá, deitou outro? Não, é outro já. É uma mulher. Boa, pega arma pra mim. Uma deserte. Meu Deus, Lexa. Meu Deus. Meu Deus, garota. Sério? Tua cabeça tá assim, ó. Pegaram meu cogumelo. Sério, dá meu cogumelo. Need equipment. Ai, meu Deus, tô passando mal. Tem que ser esse equipamento. Ai, obrigado. Valeu, beleza. Valeu. Nossa, tô embaixo e tô lascado, Lex. Merda, mas bugou. Certo, tem na escada e um pro esquerdo aqui. Meu Deus, mataram no avião. Claro, na avião também cocô. Tem alguém no galpão da esquerda. Tem dois ali. Deitei o galpão, deitei o galpão. Boa. Massou. First Blood. Tem dois na escada. Ah, mentira que esse cara me deitou, mano.
Sério, olha isso. Cara, eu vou comprar a porra desse personagem, Tony. Mentira, eu vou não, conta não é minha pra me ficar recarregando. Eita! Eita, Lexa! Que é isso? Toma! Vai morrer pro gás. Porque tá com pouca, muita vida, Lexa, vai ajudar. Não, mas eu não vou recarregar na conta sem acontecer. Morri no especial. Tinha um cover bem ali. Goiano. Nem jogou. É, não pode mesmo. Cala a boca. Sério, mano. Quando eu entro 6 horas da manhã pra jogar, viado, eu tô muito bonzinho. Aí eu penso, meu Deus, vou amassar na live amanhã. Aí eu volto assim. Um lixo. Eu vou partir. Mentira, Carlos. Que? No que? Na verdade, fica falando que meu escape é mentiroso. Eita porra! E esse escape? Mentira, tem uma agachada aqui. Do outro lado, na verdade. Bem aí, nessa porta. Passou pra esquerda. Só cocô. Podia nem te dar. Pega aqui, ó. O cara vai pegar. Ah, o cara dropou aí, ó. Pega a bala aí, ó. Tem mais um pack aqui. Valeu. Não dá? Sério, eu não podia ter pegado não, Alex. Você não pegou uma desert pra mim, viado. Só acredito. Tem, eu vi 2 aqui à direita, eu não sei. 2 eu confirmo. 3 não. 2 tem. Tô vendo. Tem um ensino aí, né, velho? Tomei. O cara me deu um tapa de karatê. Sério? Vamos deixar o cara do Navier. First Blood. Já era. Pegou toda a minha tática. Tem que recuar aqui assim, né? Meu Deus. Relax. Coitado. Ô, merda. Dá pra oi, Carlos. Oi, merda. Oi, Carlos. Calma, silêncio. Nossa, tem um ali. Tem um monte ali, né, cara? Meu Deus, que gelo foi esse? Pô, e essa granada aqui? Usa essa. Nossa, errei meu gelo de novo. Mano, eu tenho que ajeitar esse meu gelo, viado. Nossa. Baiano insano. Quê? É baiano, é goiano, só curte lá. Tipo, eu tinha visto Goiânia. Merda, comprei 2 coisas sem querer. Comprei 2 MP5 sem querer. Sério, eu jurei que eu vi alguém abrindo a porta do meu quarto do nada, velho. Mas quando eu olhei não tinha ninguém. Sério, não vou não, minha live cai muito, vou ficar agindo no Free Fire. Ah não, você vai jogar comigo. Não vou. Ah, mano, olha.
Oh, como esse cara me deitou. Vem, Lex, me salva. Pega a cor. Olha, ele se trancou, dá pra salvar. Meu Deus, velho, salva. Vai, aí não, vai, pulou, pulou. Boa, maçou. Boa, se te trancou. Me deitou de novo. O outro me trancou. Sério. Não, já arrumou um trancou, eu não queria falar nada, não. Eu te amo, moleque. Mas via. É, era pra ficar empate. Tem mais diversão no empate. Deixa eu ver. Isso. Sério, eu tenho que baixar os bagulhos, viado. Eu acho esse bicho falando mó feio. O meu não fala assim. Cal, cal, cal. O teu em inglês? É. Morri. Eu vi uns 2 a 3 meio. Tem na garagem. Eu como, é dentro. Mano, o que é isso? Deitei na cerca aqui atrás. Gela, amor, gela. Granada. Boa, vou defender. Boa, ah, mano, esse capa de carapina, oh, velho. Vai se fuder. Chega aqui, chega aqui, Frost não, panda. Eu não tenho mais gel. Tem um na direita lá na cerca. Confio. Confio mais não. Ah não, foi o panda, confio. Meu Deus, desculpa. Esse goiano. Onde é que tá o outro? Não sei. Tem um na casa L aí. Tem um na casa de madeira. Lá da frente, do nosso espaço. Tá. Ai, cara, ele é muito segundão, vai tomar no estado. Sim, ele me matou assim. Ele me deu um capão. Ele é muito grande, carabina. Sim. Tá achando, não dá pra falar não. Aí. É importante é que você tentou. Você é um amigo, amigo. Alex nem tentou na passada. Pera aí, a gente tá. Vai jogar mais um aqui ainda. Aí depois vai ter vaga. Se quiser esperar. Mano, essa Juliette é dessa cor? Que? Ela não era rosa? Não, Juliette. Não, é de uma. A branca. Não, mas eu não tenho branca. Ou tenho. Então eu já tiro essa Juliette branca. Branca? Que? Não, pra mim tá rosa. Ué? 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 Pra mim naquela tela lá tava branca. Não, então, tava branca, tava, agora tá rosa. Ué? Ué? Ô, quem é? Patrota, cara! Meu Deus, patrota, tem sono. A moto, a live caiu. Ah. O patrota entrou, a live caiu. Sério? Tá ligado? Jogador de peso. Copinha da live da Alexa, vem pra mim lá na live. Sério. O moleque entrou sugando. A Alexa faz live, ela não manda mais o link. O que tá acontecendo? É verdade, né? Ela manda o link no outro grupo. O Carlos tá em live, patriota. É. Vamos mandar o grupo. Pô, mas eu o Carlos jogar é triste. Aqui, amor, o sério, patrota, pediu ajuda hoje, eu falei, pô, tô dirigindo. É, aí ele, ah, lhe falta habilidade pra dirigir, é, mandando coisa, ele mandou uma foto. Mano, a foto roda ele, amor, não tinha um fucking cara. Aí eu, porra, é essa, ligado? Tipo, era um parque, foda-se. tinha um cavalo a 600 metros. Sério, patrota, ele fica zoando a nossa cidade, viado. Não, ó, dá. Foi fora, porra. Não tinha nem asfalto, mano.
Vai ter carro. E aí, como é que tá o trabalho? Cadê vai dar gol, não? Eu tô de folga. Eu tô de folga até segunda-feira. Boa, vai dar gol, não? Eu ia ficar de folga pra sempre? Vai ser. Que bom que tu arrumou pegou aí, viado. Tá gostando de morar em Manaus? Não, mano, eu voltei pra Figueiredo, tá ligado? Ah, tu voltou? É assim, tipo, eu fui pra Manaus porque eu trabalho, final de ano. Só que, tipo, no dia que eu fui já não tava tão fácil de achar. Eu falei, pô, vou voltar pra Figueiredo. Passar o final de ano com a rapaziada que eu conheço. Aí eu tenho um amigo que. Ele tem uma pizzaria, tá ligado? Ele herdou a pizzaria da mãe dele. Aí ele tá de dono e perguntou se eu queria trampar lá. Oi? Pô, ficha. Fazendo nada. Falou comigo, Lex? Voltei pra cá. Quê? Falou comigo? Falei que é você, que é da pizzaria da mãe. Ah, da mãe? Vou fazer a live com o Carlos, pizzaria G. É? Vou nada, tá ruim. O nome da live. Eu te ganho do X1 ainda, cara. Oh, que não ganha, você viu os capa. Pizza GG, tipo, o Carlos vai ser o Calabresa, o Patriota vai ser o Tomate. Cara, cara, bora pra live, né? Tá bom, vou dar o nick, peperoni, mussarela. Eu quero ser o azeitona. Nossa, que azeitona, eu não posso de azeitona, ele vai querer comer. Eita. Eu... Vai, não, Lavia. Agora essa galera que tá entrando aí. Ah, só tem esse carinha aqui que tava na live da Alex. Sim. Quer jogar? Isso daí? Ué, na hora. Tu vai jogar? Vou. Cara, é sério, vai ser tão errado. Tipo, só tarei. Tarei. Sério, muito errado. Mas tu tem jogado com a trota? Eu joguei hoje, entrei hoje pra mudar meu nick. Joguei o Gladiador. Sério. Tá da hora que eu peguei mestre essa porra. Da última vez que eu joguei com o Patriota, eu impressionei o Patriota, filho. Acho que ganhei uma. Acho que não sei se ganha camisa. Eu acho que eu ganhei a camisa ou foi um banner, mano? Foi uma bandana, não? Acho que foi a camisa. Eu acho que foi a camisa. Agora eu esqueci, eu não peguei ainda, sabe? Não, banda não, eu já peguei. Eu ganhei a camisa, só não sei se foi eu no já peguei? CS ou se foi no outro. Não sei se eu peguei agora. Não, é a camisa foi no CS. Sim, a camisa é no CS. Eu acho que é uma bandana, tu tinha falado. Podia dar tipo, sei lá, ouro. 100 dias quando chega no 10. Porra, duvido. Eu falo da outra, porque camisa ninguém me ajuda. Sim. Droga. A conta lá cheia de teia de aranha na testa. A calça de caldeira chega até desbotado. Nunca tive. Desde que eu vi ele. Eu tenho certeza que o Alex não sabe falar mexer. Alex, para de fazer. Ela vem atrapalhar lá. Piadinha. Como você quebrou esse cano aí atrás? Eu já caí isso, mano. Eu sei. Mano, eu caí em todos os bagulho peixe. Vou mandar o direto. Cara, ele. Nossa, cara, ele tá louco. Nada mudou. É, então. Que isso, galera? Relaxa, garota. Ai! Toma peito. Toma peito. Me deu capa. Dá um tiro. Meu Deus, o banho acabou com o chão. Oi? É o que, Navi? Depois passa lá pra dar like. Caralho, tá que nem a Alexa. Esse povo. A Alexa fazendo o carro, fazendo live há 3 meses e a Alexa. Ih, não sou inscrito. Sério, tu acredita, aí, mano? Sério, viu? Então eu vou rushar. Mentira, eu vou rushar não. Fica ruim
Deitei. Nossa, morri full. Tem um cara em cima, um aqui com ele, com o cara. Tem um cara aí, pode cantar. Aí, pode. Ele. Tá com a Sense? Aí, patrão, tá vendo que tá trabalhando? Tá vendo que tá trabalhando? Uhum. Ó, aproveita que tá trabalhando, com um PCzinho, vira emulador. Sério? Sério, patrão, é muito bom no emulador, viado. Já jogou alguma vez, patrão, no emulador? Tipo, no começo é ruim que é difícil pra caralho, viado. Mas depois que tu começa a pegar, tu sente que tu tá jogando, é muito gostosinho. É muito... Pode que vai, tu vai levar a noção tudo, mano. Tu vai começar a fazer as coisas que tu sabe que tu não... Ai, sim. Tu nunca ia conseguir. Ai, carai. Camilo, tá travando? Dois ou três pra direita. Que isso, cara? De onde? De onde? Nossa, tem um cara em cima da casa verde aqui, viado. Tem um cara em cima da casa verde atrás da casa L. Caralho, cara, só de. Acho que vai querer rushar. Boa, Nagui. Morri. Um tiro aí, marcado um tiro. É, merda. O outro tá lá na casa dele. Cala tua boca. Olha, tá morto. Cara. Em cima da casa verde, tá ligado? Ó, Nabi, prende ela pro Capix. Cara, o problema é que sai da 32, mano. Às vezes eu jogo. Eu tô ouvindo sem também. Tá embaixo já, Alex. Tá em cima mais não. Por que tu não passou o cal? Que? Meu Deus, ele se matou. Sério, eu acho que nós deveríamos parar de jogar esse jogo. Bora, bora. Eu te amasso, pode ficar. Sério, o Navia tem 21 salas aqui. Só um ano aqui. Leia esse zero com o novo número que tu vê lá. Cala sua boca. Eu tenho dinheiro. Se eu quiser gastar essa sala toda, eu gasto, moleque. Mas eu gosto de jogar em uma conta com Angelical. Vai, Spectra, eu quero te... Caralho, o Frodo deu muito peito naquele cara ali. Caralho, vai se lascar. Nossa, muito peito de 2K. Ah não, tu tá falando do... De, sim. Tu também. Tá, é, eu sou mesmo. Sério, Carlos, você já reparou que teu bonequinho fica... Tem sim. Na sim, dança aí, pra tu ver ele dança ele junto. Ele dança. Muito. Calma aí, eu nem voltei. Carai, vou botar aqui. Olha lá, ó. Ih! A mão
mãozinha. Sim, ele dançou junto, viado. Eu tinha falado isso. Não, é de um. É do. Dessa junção de evento aí do calendário. Tem uma caixinha lá que tem chance de ganhar essa cabeça, não. Mas eu não faço isso, tá? É, todo dia tu tem como pegar a caixinha, eu acho. E essa não, porra a roupa dessa... final do passe é uma cabecinha assim. Ah, entendi, uhum. Uhum. Não é ver. Essa porra dessa conta que ela está usando é muito carregada, viado. Que nada, eu que sou bom. Ah, eu peguei Angelica. Ah, cala a boca. Toma, na cara. Tendo duas hoje que eu peguei, vamos. First blood. Vai. Meu Deus, esse cara cagado. O último tá aqui. Já bati a meta. Tomou. Eita porra! Eita porra! Vai, Alex, tá massa. Boa! Sério, a Alexa é a melhor, viado. Se esse cara acha que é de ferro, Lex, vai com de peito na bala do cara. Vai ele pulando lá no outro. Eita porra! Pô, mano, eu bem tava com essa lag antes de jogar camp, mano. Sabe por que eu tô com essa lag pra jogar camp? Primeiro porque eu só tô jogando CS. Aí no canto a gente vai jogar mapa aberto contra cara bom, cara. Sim. Passou dois direito, não vi? Passou dois direito. Nossa, tomei costa. Merda, buguei. Tem outro na via, tem outro aqui nessa casa. Aí. Boca. Eita porra! Triple kill. Oi? Oxe, eu tô morto. Entendeu aí, peraí? Não, entendi. Eu não entendi. Sério. Porque o Carlos também é nome. Entendeu? É, pra Alex não, que ela mudou meu nome, que eu vi na live dela. É, então. Ela colocou Carlota. E você tá morto. Piada é. Essa piada é mais velha que eu fazendo live. Sério. Tu tá falando isso pro Noveia e vira Alexa, usando que tá na live. Pode que eu tô falando isso. Eita, deitado. Você era chatão, viu? Só vem dois gel. Eu já tinha já esse personagem. Sério? Sério, já tinha. Eu também não comprei, não. E por que tu não usa, não, viu?
Sério, mas eu não troco. Eu não... não tem como usar ele com caminho, então eu acho que eu não usaria não. Eu não usaria ele não. Prefiro o caminho, viu? Mil vezes. Aqui nas costas. Meu Deus, o cara me viu. É, vacilei, eu não tenho matado o cara. Mano, o cara me farpando aqui, viado. Só acho que não dá pra ver ele dançando. Sério, eu te dou um gift. Eu te dou um gift sem conseguir levar só o que esquece. O que? Esquentar. Eu tenho que botar um botão, velho, pra esquentar. Pega a granada na mão, tem. Tu falou. Oi? Pega aí a granada na mão, tem alguma? Não, eu vou comprar. Aí agora segura, dá um clique no shift. Se pega ela na mão, finge que vai tacar e dá um clique no shift. O que? Não esquentou, não? Finge que vai tacar. Ah. Dá um clique no shift. Um clique só. Nossa, tá. Aí, viu? Falei. Ai, como é que solta? Meu Deus, né? Como é que solta? Eu não sei, sabia cancelar. Não é. Falei pra tu, todo já fica, porque é sempre no mesmo botão, no mesmo lugarzinho. Não precisa botar o botão. Lex. Caralho. Trocado. Tem um aí, Lex, sendo boa. Morri. Finalizar skill, socorro. Eita porra, patriota. Cadê? A gente tem que jogar uma pra pegar o baú, né, viado? É, levantar companheiro 5 vezes no modo clássico. Porra, 5 vezes é coisa pra caralho. Porra, é só todo mundo cair no mesmo lugar aí. Não, mas dá pra botar rank, é, na rank faz, pô. Pera aí, deixa eu só. Tipo, aqui tem missão clássica, do modo clássico, o Carlos quer fazer, mas... Não, não quero fazer, não. Eu só tô falando pra você, eu já peguei meu bicho. Tipo, eu queria fazer rápido, tá ligado? Só se matar e voltar a jogar CS. Apesar que o carro tá bronze 3, eu tô prata. Pois é. Tá prata, só o patriota tá diamante. Sério, vai ser ruim, viado. Coloca não. Deixa pra nós fazer isso amanhã, vai. Vai ser ruim, vamos logo. Tá pronto. Não, dá não, patriota. Tá patriota, raiz. Esse é o patriota raiz. Caralho, é meu chiquinho, importa. Não é isso, mano. Que é essa bagarinha. Serão a cara de japa ou de gay, viado. Me vê um react sobre. Vai começar, não? Mano, que porra de pet é esse agora que eu vi? Olha o tamanho desse desgraçado. Lex, tu não vai começar, não? Calma aí. Começar? Já comecei. Ah, agora apareceu. Tá um bocado. A dancinha. Eu peguei uma dancinha desse bicho, na Vier. Diferente. Eu peguei uma dancinha desse bicho aí. Diferente aqui, mas eu não tenho um bichinho. Patriota. Tu tem a conta do teu. Da Google Play. É, dá pra resgatar gift? Mano, eu não vi o que ele é. Ah, ele é então não vai dar.
Ele é bobo. Ninguém usa, mano. Sério, vocês podiam fazer a boa, tirar 20 conto e dar like lá no meu canal e se inscrever. Aí que podia começar aí que eu tenho que ver. Depois eu me inscrevo. Aí só aí que eu tenho que ver aí, ó. Meu Deus! Seus merda. Não tem como, acho que não. Vamos lá em docas aqui, é um navio da hora. Meu Deus. Eita porra, o tamanho dessa prancha. Sério, eu tô... Não sei, esse lugar aqui é tipo um chip, né? Uhum. É, parece chip. Qual é? É mó grandão. É só meu jogo que tá sem som? Só. O meu, sério, tá sem som caindo. Eu achei esse mapa, viado. Eu achei maneiro. É top, porque tipo... Sério, tem muita arma aqui. Tu tá onde? Ah, tô vendo. Dei 22 de dano nele. Tá minhado. Tô com zero, acho. Eu tô com zero. Acho que pra reviver é 400. Olha o cara que não é fixe. Eita. Na verdade, 89 peixes. Mas matou? Não. Ah, então não importa tanto. Fudeu. Morri. Sério, não sei andar aqui, viado. Eu joguei muito. Nossa. Caraca, bonito. Tá tentando atrás assim. Revive você. Já me viu. Tinha que catar o bagulho que ele viu. Não, tem dois. Mas que é foda, a gente tem dois minutos que a gente começou a ver. Tinha um cara vivo já. É. Tá aqui no container. Ok, avançou já. Morreu. Morreu o que, cara? Deixa. Tem um escopinho vermelho aqui. Tem um aí dentro. E outro lá atrás. Nossa, que bonito. Tá rushando aí. Meu Deus, muito ruim.
capa ainda, mentira. Será que eu ainda tô bom de AK? Eu tenho 200 moedas aqui. Vai reviver na viada aqui, meu primeiro. Eu vou reviver a Alexa porque é a ordem. Na verdade, entende. Alexa não entende. Cadê? Como é que reviver? Você tá aparecendo na via. Alexa. Não, Alexa já voltou, tava aparecendo só tu, não ia reviver só. Só achei essa parte aqui muito aberta, viado. Tinha que ter mais coisa. É, mas o navio falou que já tinha 21 caras, tem mó cota, né? Foda é que os caras não. Não baixam nunca. Eu tentei convencer eles, mas foi difícil. É, nós. Sério, quando eu vi que o meu emulador parou de bugar, viado, muito. Eu consegui. Eu peguei o jeitinho, tá ligado? Sério, muito gostosinho. Jogar no emulador. Eu acho que se eu não tivesse ido no emulador no começo, o Alexa não teria ido, ninguém teria ido. E agora não quer mais voltar. Mas comprou pra fazer live, cara, e não era pra virar emulador. Nem pra ficar jogando Dead Frontier. É, nem pra ficar jogando Phasma. Tem a WMP pra trás. Os caras tá revivendo. O mapa é da hora, viado. É melhor que o Kalahari. Ah, tem bala aqui, ó, patrão. Kalahari. Cara, mas se tu for olhar, essas pontezinhas aqui, elas parecem as pontes do Kalahari. Tipo, pra mim eles pegaram vários elementos desse três mapa, né? Porque as pontes do Bermuda são grandes pra caralho. Sim, essas aqui é pequenininha. Essa aqui é curtinha. Não é um real, é um lago. Aí os caras, ao invés de deixar tipo, os três mapas, tiraram tudo da porta. Pô, mas também não tem cara nunca, né, nessa porra aqui. Por isso que eu não gosto de jogar isso aqui, viado. É, então o bom CS é esse, tá toda hora. Tretando, viado. Aqui não, você tem que correr, nossa. Você tem que correr. Não, por isso que eu tô com saudade de jogar campo. Então jogar mapa aberto, eu quero a boca. Sim, velho. Aqui. Da onde que em campo tu ia sair correndo assim que nem nós estamos correndo? Era correr e tomar 3 capas. Depende do campo, se for de ar. Sério, não ia, velho. No abertão. No abertão aqui, não corria. Não corria, velho. Fazia rota e você fazia rota pela lateral. Não, viado. Pegava o lançador. Ia rodando o mapa, pô. Pegava pique ali. Aqui parece com aquele mapa do CS. Aqui é de Florida. Aham. Que é a Cara, cadê vocês, mano?
Não sei. Sei lá, tô andando, mano. A minha vontade é de quitar isso aqui, não vou mentir. Era uma coisa. Pega a carroça aqui no avião. Querem chegar por trás dos caras. Bonitinho, patriota. Deitou da pele. 82. O último tá marcado. Caiu na via, levou tudo. Nossa. Ó aqui, cara na... Pulou aqui, o squad. 81. Aqui em cima no SE. 150 aqui em cima, atrás do airdrop. Pulou da tirolesa. Ali, amor. Nossa, squad full aqui, viado. Vim no drone. Tá ali pra cima. Não sei se é squad. É, tá aqui. Buguei. Recuando. Tá avançando aqui em mim. Cadê eles? Dois capim, um. Patriota. Tem um cara usando o patriota. Lá embaixo. Lexo. Oi. Na tua frente e pra mais pra isso. Não, cara, já era. Sem grada na mão. Tô sem gelo. Quero matar o cara, tá colado de longe. Fudeu, não tô sem. Fudeu, tô sem gelo. Quando? Nem sei se eu peguei aqui lá de baixo, olha ele lá. Bem não, só tô pegando curva aqui. Que o cara tá aqui. Não me mata não. Nossa, velho. Carai, não era o que faz. Não, não era. Beleza, vamos jogar CS. Ah não, vou jogar CS, ó, demora muito. Não sei não. Não acho que eu vou ganhar não. O quê? Jô. Cala sua boca. Tô trocando os caras quando eu olho o cara já tá chegando pro meu pé. Que? Meu Deus. Não tô entendendo nada do que os caras estão falando. A franjinha. Sou eu. Uhum. Qual a habilidade desse bicho aí? Sério, que porra é essa, viado? Vocês podem usar aí, o pinguim. Ah, é? Ah, é, tá certo. Tem como mudar. Isso não poderia acontecer. Oh, agora me fala, como tem como usar quatro personagens em um personagem, sendo que você só joga com um? Mas a pessoa só pode ter uma personalidade, ela não pode ter duas.
Não pode não. Não pode? Você só. Ah não, mano, o cara me dando peito aqui. Vai se fuder esses caras. First blood. Esse cara tá me dando peito aqui, viado. Oh, meu Deus, odeio cara que dá peito, viado. Odeio. Sério, odeio, viado. Não morro. Dá like, capa. Meu Deus, ninguém deu like. Sério, moleque feio. Que caça tem da peito. Ele mandou emote, eu não vi. Aham. Virou a DR. Era esticada, suave. Caralho. Não pensei de ser, meu. Ah, eu sou humilde agora. Ai, que sono que deu agora. Cansado. Melhorar a fase. Não, nada, 2,40. Nossa, que capa. Nossa, que capa. Até lá, live. First blood. Double kill. Dei dois capão mentiroso, fi. Só curte. Toma. Ai, minha panturrilha. Que é isso? Passou? Eu não vi não. Suave é foda, viado. Capa nesse Lex, dentro da casinha que ele matou no banheirinho. Ah, tomei do outro, velho, de deserto. First blood. Nossa, tomou de deserto também. Double kill. Sério, um personagem que eu quero comprar é a Mook. Mook ajuda muito. Ele me matou, tá bem. Sério, eu sou muito bom, viado. Patriota. Cara, tá, mas eu não tenho uma treta aí. Bet que sabe. Eu não sei se é fácil de fazer no mobile, não, mas. É embaixo, nas caixas escondidas. Meu Deus, que granada ruim que esse cara atacou. Tem um na base ainda. Dois aqui. Thank you.
time tá aqui embaixo. Triple kill. Meu Deus, tá que nem meu gelo no emulador. Você ficou bravo com a Alexa, cara? Quem é Alexa? Não quero nem ver. Meu Deus, esse mobile, viado. Duvido, duvido, me soco. Não. Duvido. Tomou. Vai. Que vergonha. Ah, tava triste. A gente vai e pede. Comprei dois tapas pra brincar também. Ué, não era tu que assiste não sair? Pode ficar falando que assiste não quer sair dele. Não dou não. Me deram equipamento. Sou obrigado. Essa é a minha última. Ah, foi se recarga, né? Eu falei pro Carlos que eu vendi a conta pra ele por 200 contos com Angelical, mas ele não quer. Qual conta? Essa aí que ele tá usando. 200. Achei que tá falando da tua. Porra, tá maluco? Não sou cracuda, não. 200 quanto eu fico bebo por uma semana, filho.
200 conto eu comprava conta de mim mesmo. 200 conto eu comprava minha web. Então, vou comprar um bagulho que eu uso. Foi isso que ele falou pra mim. Filho da puta. Eu falei pra ele, ah, é, vou pegar de volta sua conta. Eu falei pra ele, ah, vai vir um bagulho, algum bagulho maneiro. Tu vai querer carregar porque tu vai querer ir, mas tu não vai querer carregar porque a conta é muito boa. Então, mas o motivo, viado, pra eu não vou gastar dinheiro. Mano, mas a gente já voltou a jogar, viado. Não, mas eu não quero gastar dinheiro. Eu quero voltar a jogar, não a ser pobre. Toma na cara. Caralho, o cara me deu um capa deitado. Sério? Mano, finalizar esse kill pelo menos. Sério, meus capas não contam pra nada, meus dois capas lindos. Sério, ele deitou. Ele deitou e me subiu dando capa. Deitou ou agachou? Ele deitou. Não, mas ele deitou. Mas ele deitou, tipo, correu e me deu capa. Ele levantou de uma vez. Será massa. Que impressionado, meu Deus, esse plano deve morrer. Meu Deus, Patriota, não tava um tiro. Deu um reload. Passando cal errado, meu Deus, dessa cidade. Então por que tentaram mudar os emuladores dos mobiles e não vai resolver em nada? Se tiver só mobile é só mobile, se tiver só emulador é só emulador, se tiver misto é misto. Misto quente é bom, né, viado? O bom tá aí bem na esquerda, né, velho? Ele que atirou. Cala a boca de vocês, velho. Eu vou aprender, vou aprender. Porra, tipo, tu quebrou, deitou o maluco bom ali, deu milhões. Pô, travou. Lex, cala a boca, eu tô com raiva de você. Mano, tu não pode falar nada.
Sério, Patriota, agora fala, viado, os capos que eu tava dando, viado, jogando com tu aquela vez. Sério, eu tava quebrando, viado. Nem eu tava acreditando em mim, viado. Tropa, me ajuda, tem um cara aqui em cima, viado, tô sendo marcado, full. Tá em cima aí, tem um aqui embaixo. Meu Deus, mano. Morri. Tá lá embaixo, é o outro é ruimzinho, tá lá embaixo, ele é mais preto. Puxa os dois, não é bom? Cadê esse corpo? Tá na esquerda, viado, tá full esquerda. Vai pegar a costa de vocês, costa de vocês. Pô, você não tem fone não, caralho? Tá lá embaixo, tem um fone de 80 mil reais. Sério, não, viado, ele tá aqui no galpão com o Patriota, viado. Porra. Meu Deus! Caralho, o cara é muito bom, velho. Tomou do outro. Comprei duas alp. Essa foi intensa, mano. Ah, tá zoando. Need equipment. Ah, tá zoando, eu sou bom de alp, fi. Comprou mesmo? Ah, não, graças. Sério, vocês. Tem um na casa de madeira, não é? Tipo. Tá na pilastra, né? Vai pegar ele costa. Eu acho que ele tá. Não sei se ele foi pra casa de madeira. Caralho, que da puta, cara. É ele? É. Porra! Tá, o moleque era bom. Ah, o moleque fez 12 kills. Não, mano. O moleque é bom. Isso, ah. Os restos eram lixo. Escapa. Valeu. Falou. Valeu. Cala a ficha leite? Eu não. Vou continuar. Coxa. Vai ficar fazendo live até que hora, tá doido? Não sei, vou ficar jogando aqui um pouquinho. Jogar o gradeado. Boa noite. Meu Deus, tu não ia dormir. Tá, bobo. Primeiro eu vou mandar um gato na sala. Navia mandou. Ih, primeiro. Não, mas sério. Eu nem tinha visto. Navia pensou primeiro.
eu só durmo tarde mesmo. Hoje não vai fazer diferença, não. Só vou continuar jogando. Tá, depois fica. Tu pode deixar o. Tu não fecha a live? Não. Não. Ele vai ficar jogando. Não, mano, vai sair não? Eu ia. Caralho, que mentira. Bota ali, suporte dá um hoje, né? É, a gente tá. Tô calmo. Viado, meu Deus, não puxa dois capas. Não contou, meu Deus. Sério. Tá cortando muito, mano. Oi? Nem tô percebendo. Tô. Nem conheço ela. Oi? Tá amassando. Tô sendo amassado. Perdi 5-0. Eu vou fechar já. Meu Deus, ele foi embora. Queria jogar só um momento. Vou tomar o banho. Não vou sair. Tchau, tropinha. Foi bom. Foi bom nada.